candidato presidente da República, Anacleto Bento Ferreira, promete se halo separação poder administrativo ou poder político. Candidato número sorteio Limane halau campanha eleitoral badala ikus ia posto administrativo atabai município Bobonaro. Candidato husi PDRTN hateteng banghira eleito ba presidente republika se coordena ho governo no parte relevante hotu ato completa buat nebe falta ia Timor Leste, inclui lei balon nebe se falta. Se sai presidência ida nebe maka pro governo, la osit governo, mai be pro órgão soberano si rotutu, ato husi tira halau si ne kanar Hosirem independência, não respeitam a fato e a sirem a atuação, interdependência entre órgãos soberanos sirem. Então se evita máximo a interferência, mesmo que ia problema, não vem a sirem a soro, em termos institucional, então se sirem resolve, sirem problema raci, a tu não é sirem a atinge, sirem maturidade, sirem aprende raci com sirem a experiência, ou se ultrapassa a situação, que desafio não vem a sirem a soro. Ou não é dentro, sirem a atinge, sirem maturidade e sirem a to perfeição e sirenia empenho profissional. Ao não ainda nem botar no mesmo importante tempo teve estamos ia tinha sanulo racing ona talvez sanulo basic ronulo ona e tá sempre usa poder político de halo interferência ba áreas no mesmo que tu rolos e talvez tam áreas técnicas profissionais áreas no mesmo com competência própria mas bem também ita usa de razão política e halo interferência tu irita nem a cara. Presidente PDRT Agostinho de Jesus Gomes Ateten, ho reestruturação PDRT Nian, sei Lori Anacleto, sei Presidente da República, nune, hamuto com o governo, luta menos que no desemprego e a Timor-Leste. Mas preocupação, ho Nian, e a partir do PDRT, e preocupação, temos a votar relevado, e tem candidato presidente, o Ainira, ele eleito para presidente, para dar atenção, lhe será, liu, desemprego. Desemprego, nele bem, e ele me jovem, será. Também, eu vou na polia jovem, será, quanto, né? Ao hiru situan. Tama hau mai hene, hau lahi interesi dahun. Imi hotu makine hote te bimi. Hau mai hene, tama imi, hadu mimi. Hau mai hene los prabu koosan. Hau fakaruna 3 milioin zital. Desu ema bulak. Hau usik wau nuan sine sir hato sino biwam thala hotu. Hau sama mai fakar-fakar we. Ne tama hadu mimi. Campanha eleitoral né, retam observação husi CNE, no retam segurança husi Polícia Nacional Timor-Leste. Fátima Pereira, Lima Suzete, GMA.